presente. Tem um lugar reservado, amém? Amém. Ele tem um lugar reservado. Graças a Deus. Deus. Então, se ele esteja, ele está aqui nessa noite, não é se ele está. Ele está aqui nessa noite, amém? Amém. Porque eu e você veio aqui, está aqui também presente. Mas aqui o lugar dele está aqui, ó. Ele está sentado aqui, ó. O seu trono, querido. Ele está sentado e está chamando você. Vem pertinho dele, vem pra cá. Chega aqui pertinho, vem pra mim. Vem pra cá. Chega esse perto do altar, porque Ana, quando ela queria Samuel, querido, ela chegou bem perto do altar. Ela chegou bem perto de Deus. E a multidão, quando falava de Jesus, a multidão oprimia ele. Uma posse de alguém que estava sofrendo há 12 anos, querido. Tocar nele. Alguém me contou, que é isso, velho? Ninguém te contou, não. Olha o tanto de gente que tem ao seu redor. Olha a multidão que tem ao seu redor. E você diz que alguém te tocou? Não, alguém me tocou de uma forma diferente. Alguém me tocou de uma forma diferente. Eu senti que da minha alma saiu virtude. Eu senti que saiu cura. Mas só que o mesmo Deus que operou no passado, ele continua operando hoje. Ele continua curando. Ele continua transformando. Ele continua libertando, ele continua indo lá na sua casa, indo de encontro aquele parente seu, onde querido, que você tanto ora por ele, sabe? Ele continua indo de encontro aos hospitais, indo de encontro aquela pessoa, que talvez o médico falou assim, não tem mais solução. Você sabia que não tem mais solução? O homem falou, mas quem disse você que Deus deu a última resposta? A última resposta vem da boca do Senhor, querido. A última resposta vem sempre da boca do Senhor. Ele continua indo de encontro à penitenciária, querido, libertando meu e seu país, porque eu também tenho um parente lá. E sabe o que eu acredito? Que a vontade do Senhor, independente de estar preso, independente de estar no hospital, sempre vai ser boa, perfeita e agradável. Eu acredito fielmente nisso, porque eu acredito num Deus do sobrenatural. Eu acredito num Deus do impossível, querido. Eu quero que você saia daqui entendendo que Deus, ele não é qualquer pessoa. Ele não é essa pessoa que está aí do seu lado, que não pode fazer nada com você. Ele não é essa pessoa que a única coisa que ela pode fazer alguma coisa assim com você, mas é orar por você, querido. Ela só pode orar por você. Mas quem vai movimentar o meu e o seu milagre é ele. Por isso que agora subindo até ele, glória a Deus, o seu aleluia, independente da sua dor, independente da sua dificuldade, querido. Se você manda glória lá para cima, agora ela vem aqui embaixo. Porque o crente tem que saber, eu estou na casa do Senhor para o propósito, para jogar glória para ele, para exaltar o nome dele, para glorificar ele em todo o tempo. Deus. É em todo o tempo. Não é no tempo só que eu estou feliz, não é no tempo só que as minhas águas estão cheias, mas é em todo o tempo. Aleluia. É em todo o tempo, sabe por quê? Você não sabe nem o dia nem a hora que ele vai chegar, sabe? Eu não sei não. Você sabe se essa pessoa que está aí do seu lado vai ser salva? Então não se levante contra a vida do teu irmão. Porque a luta muitas das vezes não está lá fora, não está aqui dentro. É Deus. Você sabia que está um crente lutando com outro? Meu Deus. Muitas das vezes está lutando com outro. É desse jeito. Querido, você tem que amar o seu irmão. Você se ama? Fala, Deus. Se ama, Deus. Você ama mesmo? Você já olhou no espelho hoje e falou assim, eu me amo. Mas dependendo, querido, se você olhar para o seu irmão não amar ele, você não se ama. Vamos ficar verdade. Então, querido, preste atenção numa coisa. Você vem aqui, a adoração, ela é individual. Ela é individual. Você não quer falar assim, ah, meu irmão adorou com outro crente, tranquilo, aleluia, glória a Deus. E coreografia de crente, o senhor já está cansado, gente. O senhor quer mudança na minha história. O senhor quer escrever uma nova história para mim. Se você meter o seu dedo e escrever uma história a qual você quer viver, querido, deixa que o senhor faz a dele. Deixa que o senhor faz a dele, porque ele fala assim, entregue o teu caminho ao senhor. Confia nele. Tudo ele vai fazer. Tudo. Eu não preciso fazer nada com as minhas mãos. Porque tem muito crente, ai, Deus, se eu tiver uma casa, eu vou ser feliz. Não vai ser. Deus, se eu tiver um casamento, não vai ser feliz. Sabe por que o casamento vira problema? Eu tinha isso com alguém, você sabia disso? Ai, Jesus, eu preciso casar, porque eu vou ser feliz. Eu estava assim, eu tenho felicidade, eu estou te dando felicidade. Glória, cara, eu tenho felicidade, depositar essa felicidade no mundo. E se o homem te decepcionar? Não achei de cara porque ele olhou para a terra, não justo sequer. E se o homem parar, querido, você vai despencar? Porque se depois eu posso ter felicidade dele. Você tem que falar, Senhor, eu sou totalmente dependente do Senhor. Independente se é essa é a minha vontade. Eu apresento para Deus a sua vontade nessa noite. Mas se ela se contudo, seja feita a tua vontade. Foi assim que ele falou, não foi? É, estava doendo nele. Ele foi
falando sobre relógio, que tinha tempo. Eu falei, engraçado, que o relógio só vai ficar só aqui na terra. Porque lá no céu, não. Lá no céu, ô Jesus, tu não tem cansaço. Lá no céu vai ser o quê? Santo. Santo. Né? Deixa eu ensaiar isso aqui na terra. Não é assim? A oração do Pai Nosso, ela fala assim, seja feita assim na terra, como no céu. E você vai ter experiência na onde primeiro? Você já tentou aí? Já tentou esquecer do relógio, da vez passar um pouquinho do horário e você falar assim, ah, Deus, pô, por que você não quer mais? Por que eu te adorar? 9:30, eu tô cansado, mas eu vou te adorar. Estou aqui para me te entregar o meu louvor. Eu tô aqui para te entregar o meu coração, eu tô aqui para te entregar a minha alma e o meu espírito. Sabe por quê, querido? Quando houver diferença em você, vai haver diferença na sua casa. Deus. E muitas das pessoas questionando, sabe o quê? Tem que haver diferença na minha casa. A diferença está em você. Você que é o pequeno cristão, hein? Você que é a diferença. Você que foi levantado da geração eleita. Povo santo. Hã? Povo exclusivo de Deus. Você sabe o que é exclusividade, querido? Eu sou de Deus e pronto, acabou. Não tem que ter. Não tem. Hoje eu quero estar aqui, amanhã eu quero estar lá fora. Eu quero que você adore, Senhor, mais que Deus. Porque eu acho que esse louvor ficou bem estranho. Se eu achei isso, imagina pra ele. Imagina como é que ele recebeu. Eu não quero nada, eu não quero nem microfone, eu não quero. Quero que vocês louvem mais uma vez, Senhor, eu vou mandar de nada, amém? O reino se abalando. O sol se curvando. Abra a boca, querido. As bocas se abrem. Levantam pra dizer que tu és o rei. Pra dizer que tu és o rei. Pra dizer que tu és o Senhor. Os reis se abalam, os corpos se curvam, as bocas se abrem, as mãos se levantam. Louvo o Senhor. Porque é muito fácil pra mim e pra você
que anda, que fala, que enxerga, que ouve, que tem todos os movimentos nossos perfeitos, não vá ao nome do Senhor, não é fácil? Não é fácil? Por que encontrar dificuldade no nome do Senhor? E tem pessoas que elas vencem algo muito especial. Como que chama aquele? Quer falar, é pessoas que vai além dos limites. Como é que eles falam que vencem? Superação. Isso, superação. Meu Deus. Que me fugiu a memória. Mas tem pessoas que se superam. Vai além de si mesmo. Ela sabe que o louvor do Senhor tem que ser o melhor dela. Ela sabe que o louvor tem que tocar o Senhor. A ponto se ela precisar de um milagre. A proximidade de um milagre, como é que aconteceu um milagre na vida? Eu gostei muito de ver essa menina, eu gostei. Deus abençoe a minha vida. Amém? Aleluia. Deus, abre sua Bíblia comigo. Em 1 Pedro, capítulo 2, verso 9. Santo é o nome do Senhor. Pode pregar até meia-noite, pode? Pode. Aleluia. Graças a Deus. Santo é o teu nome. 1 Pedro, capítulo 2, versículo 9. Pode levantar aqui e falar, chama, por favor, em nome de Jesus. Glória a Deus. E reverência a palavra, amém, querido? Amém, Jesus. Glória a Deus, santo é o nome do Senhor. Deus. Tem felicidade para você nessa noite, você quer? Amém. Você vai sair daqui rindo à toa. Não é nem tanto à toa, é por um motivo. Amém? Motivo de cruz de calvário, motivo de dor e de sofrimento, motivo que alguém apostou em mim e você. Meu Deus. Um preço muito alto. Investiu em mim e você. Um preço muito alto. E acredita. Em mim e você. Posso ler? Quem já encontrou, diga eu vou pro céu. Eu vou pro céu. Quem não encontrou, diga eu me espero. Algum obreiro pode ajudar aí pra mim, por favor? Pode? Alguém que já achou que tem mais facilidade aí? Ajude quem tá precisando. Quem tiver precisando, levante sua mão, você vai achar rapidinho. Amém, querido? Tá escrito assim, ó. Mas vós sois a geração eleita, o sacerdócio real, a nação santa, o povo adquirido, para que anseis as virtudes daquele que vos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Eu queria alguém que tenha a... Alguém que tenha a tradução de povo escolhido de Deus. Alguém tem essa tradução aí para ler para mim? Tem uma tradução que fala povo escolhido de Deus. Tem? Vocês, porém, são... A geração eleita, sacerdocial real, nação santa, povo exclusivo de Deus, para anunciar as grandezas daquele que os chamou das trevas para sua maravilhosa luz. Aleluia! Diz que é povo exclusivo de Deus, amém? Amém. Por isso que eu disse que vocês são exclusividade de Deus. Nós somos exclusividade de Deus. Vamos se sentar.